Assim nervoso. Me põe na rua, me põe na rua, me põe na rua, que é o que eu vou. Tá. Ó, pronto. Aqui, ó, vai acabar agora, ó. Ó, vou tirar aqui, ó, que aí vai só tomar medicamento e aí a gente vai pra casa. Tá? Que medicamento é aquele? Que medicamento? Ah, não quero o seu medicamento. Não, vá pro seu medicamento. Pra casa de um caralho. Vai com o seu medicamento. Não vou te dar. Vai, Jesus amado. Senão eu te santa porrada. Tá, aqui, ele tá falando com você. Ele tá falando com você. Vai. Vai. Ouve ele. Ouve. Não. Eu quero ir embora. Vamos embora. Ele vai te dar a injeção e a gente vai embora. Eu quero ir embora. Tá bom. Não dando as porradas aqui no meio de todo mundo. Tá. Dando as porradas, segura. Tá bom, a gente vai embora. Eu mato você. Vou pegar outra, né? Vou ver se eu acho outra lá. Agora você vai chamar. Agora. Não me dá conselho. Não me dá conselho, que você não tem conselho nenhum. Tá bom. Você não tem conselho nenhum nessa porra. Vamos tomar o remédio? Ele vai dar. É ele. Me põe lá na rua. Aí a gente vai pra rua. Me põe lá na rua. Tá bom. Me põe lá na rua. Tá, vou botar. Me põe lá na rua, que eu tô. Vou botar. Ele tem Alzheimer. Umas 2 horas, mais ou menos, o tempo que a gente tá aqui, ele começa a falar assim. Eu tô até de madrugada que eu tô aqui. Tá, não, feito filha da puta! Você não amado porque eu não sei. Não amado. Vai. Me desculpa.
Meu Deus, não tem problema, problema, meu amor. Fica calma. Põe lá na rua. Eu vou te levar. Põe lá na rua. Põe lá na rua. Vou levar você. Põe lá na rua. Desculpa, não. Eu sei. Não precisa pedir desculpa, não. Fica calma, senhor. Tá? Tô aqui com você. Lá na rua. A gente vai pra casa, tá? Ah, vou pôr lá na rua. A gente quer que eu tome uma gotinha pra tomar. A gente vai lá. A gente já vai, tá bom? Eu vou dar uma facada na cara dele. Eu vou matar ele de faca. Eu vou matar ele de faca. Tá bom. Eu vou matar ele de faca. Deixa eu desabotoar aqui. Que aí vai só tomar o negocinho aqui e a gente vai pra casa, tá? Tá bom? Só deixa isso que eu quebro essa porra. Tá. Eu quebro essa porra. Não quebra, eu quebro não. Essa porra. Não quebra, não. Não quebra, não. Fica calminho, tá? Sim? Eu vou prender a cadeira pra você descer. Que saída não é aqui? Não, a saída é pra lá, ó. A saída não é aqui, mas já não é aqui. Não, ali é aquela sala gelada. O quê? Aquela sala fria. É, pode ter fogo, um diabo dentro, ter a desgraça. A desgraça já está de comigo. A desgraça está comigo. Tá não, boneco. Não, já está. Tá. Vou prender para você descer, ó. Vou prender, peraí. Bota o pezinho aqui, ó. Não põe. Dá aqui que eu carregar isso. Deixa isso aqui comigo. Essa porra aqui é comigo. Tá, essa então suspende ele. Empurra daqui pra ali. Tá. Peraí que prendeu. Não. Eu vou jogar lá. Paciente Edna. Pode ficar aí. Desculpa.